Então, só para resumir o Moira aqui, né? 21 horas e 30 minutos. O PlayStation 4 Pro foi anunciado. Vai ter aí, praticamente, resumindo, uma, uma potência de 50% a mais do PlayStation 4 normal. É 200 dólares mais caro, né? É, do que o PlayStation 4 base. E e já estão feito, sendo feita a pré-venda agora em setembro oficial para o lançamento dia 7 de, sete, de, de novembro né é, acho que é dia 20 não sei se é dia 20 vai ser a pré-venda no mundo e no, em novembro dia 7 de novembro é praticamente lançado digamos assim da galera cara estarem fazendo pré-venda isso daqui vai deve estar tá com a procura muito alta não, não, não sei eu achei o design do, do PlayStation 4 Pro horrível falando tá, seu horroroso eu tive um ah, na verdade não Playstation 4, Playstation 5 na verdade né Playstation 5 pro até me enrolei aqui de tanto pro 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 né Playstation 5 pro tá aí ó e o Playstation 4 pro já era horroroso né que era tipo um sanduíche né que eu, eu tive um Playstation 4 pro e esse daqui é um sanduíchinho né isso que não sei eu, eu é a mesma carcaça do Playstation 5, cara. Só que aqui do lado na, na lateral tem três três coisinhas só. Já, eu não vi sentido. Fiquei bem indignado quando assisti o a apresentação do Mark Cerny e é uma apresentação bem xoxa, né? Porque o cara dá vontade de dormir. Então, 700 dólares lá na Gringa. No Brasil já tem preço. Ah, já tem preço, mas nem lançou Sim, o pessoal antecipou a pré-venda Da antecipação da Sony <laughs> Digamos assim Né, então O Playstation 4 Pro Playstation 4 Pro não, o Playstation 5 Pro Por que porque eu tô falando 4? Sabe por que, que eu tô falando 4? Porque você vai jogar os um jogos de Playstation 4 aí Né, basicamente Acho que é por isso que tá com o Playstation 4 na cabeça ainda Então É, tá aí, ó 700 dólares no Brasil já está sendo feita pré-venda. Eu frequento lojas de, de games é, no WhatsApp e já mandaram preço de 12 mil reais para uma pré-venda uma pré para entrega no dia 7 de novembro. 7, entre 7 e 8 de novembro, tá? Uh, pessoal, aí já está ligeiro, tá? E o que eu vi de gente falando assim: ó, oh, reserva o meu, reserva o meu, reserva o meu, cara, 12 mil. 12! 12! E o pessoal pedindo para reservar. 12 mil reais. Eu não vou falar o nome das lojas aqui, tá? Mas são lojas de games assim, até algumas bem grandes, tá? Que eu tenho aqui grupo do WhatsApp. E o pessoal. Meu... Tá. Então é, é isso. É né? o PlayStation 45 Pro. <laughs> Entendeu? PlayStation 45 Pro. Tá aqui. É, é por isso que eu fui pro PC, cara. É, é por isso que eu fui pro PC. É porque eu não quero mais ver isso aqui, ó. Isso aqui. Não quero mais ver, cara. Poxa vida. Fico revoltado com um negócio desse, mano. É, é, é impossível. Poxa, Mingau não, de aveia não dá, cara. Kkkkk. Não dá. Mingau de aveia ps 4, 5 PS4.5 Pro. Então, quem for comprar isso daqui, cara? Boa sorte, tá? eu pessoal tem realmente grana para gastar, grana, grana para jogar fora. É, eu já desisti de, de, de console já faz um tempinho, até queria pegar um console e tal. Porque meu, é mais uma coisa mais fechada e tal. Mas, cara, não dá. Hoje em dia não dá. O negócio não vem nem com leitor de disco, cara. Tem que comprar o um leitor de disco separado. Preciso de um 4 Pro. Pro não vem com leitor de disco. Né? Samir, é... de R. depois de um bom tempo vai cair demais não, o preço. Isso aqui é para preço de lançamento, né? Pra preço da pré-venda. O, o preço da pré-venda é isso. Entendeu? para receber no dia. Né? Samir, isso até deixaram bem de claro lá. O PS5 tá na casa dos 3 mil que eu já vi. O PS5 tá isso, mais ou menos isso. 3 mil reais, 3.500. Então, é, tanto que eu só, eu só peguei o PlayStation 4 Pro, que eu fazia lives com ele, né? É, depois de um bom tempo. Eu peguei o Playstation 4 Pro, Pro por dois mil reais na época. Ele custava 4. Né? Então tá, cara, sinceramente. Ah, não sei, velho. E a Microsoft, se entrar nessa aqui também, eu acho que vai ser um vacilo, tá? Fazer um Xbox Series X. <laughs> não, não não vale, mano. A resposta da Microsoft deveria ser: não, a gente não vai fazer um console intermediário, a gente vai adiantar a próxima geração. Pronto, aí quebrou. Se a Microsoft falar que vai adiantar a próxima geração de consoles dele, aí já era. Mas, cara, essa geração de consoles não teve nada, né? Principalmente do lado da Microsoft, cara. Então. 12 mil você monta um baita de um PC, né? Pô. E eu, hein? Estrelas. Arroba Samir please, R. você tem 9 Vou saber tá juntando os palcões. Mingau de aveia. Melhor um PC. Melhor. Claro, PC é melhor, pô. Não vai nessa. Não cai nessa. Não cai nessa. Mas tem que comprar essa porcaria Estrelas. que seja feliz. Arroba mingau de aveia. Só Você 12? <laughs> só 12? Rafael pô. Cristiano. Cara, só 12? Bem-vindo ao canal. Relaxe e pegue um suco de laranja. Achou mais caro? Rafael Cristiano. O pessoal tá aumentando o preço? Só 12 mil. Mil. Samir please, em grupo de WhatsApp. Monta um PC da NASA, como diz o drops KKKK ah. é a revolta, né? Cara, é a revolta. Não, não tem como de... Eu não sei lá quando eu vi o anúncio e tal, e nem mostrou jogo novo. Eu já não esperava que não mostrasse nada, entendeu? Mas, cara, ah. cara eu só... sabe o que aconteceu essa semana eu fiquei com muita vontade de jogar o astrobot cara o jogo tá muito bonitinho cara tá muito legal eu vejo o pessoal fazendo stream do jogo eu falei poxa eu queria estar tá jogando astrobot o jogo parece ser divertido Rafael Cristiano. mas aí é fogo eu lembro que a Sony vai dar uma doida e vai lançar esse, esse jogo para PC ano que vem então <laughs> não se preocupa espera Vai estar dos melhores torrents da, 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 do mercado, entendeu? Pô. Eu, hein? Então. Então é isso, né? Ah, é, é triste. Mas é tudo nada. bem.